Let's go. Okay. One nation, every nation, come together as one. Hey, do the moon, round the shin to, from the fena, I saw me that man. One nation, every nation, come together as one. Yeah, do the moon, round the shin to, from the fena, I saw me that man. Hey, a copa do mundo de refugiado, a galera que eu vou jogar, eu também estou nessa batida. Não fica calado, é o tempo de gritar go. Quem fica em afrena ou atrás, vamos viver em paz. Acabou com essa discriminação, vamos fazer uma nação. Depende da nossa raça, quem quer jogar é o mundo inteiro. Obrigado, brasileiro. Eu e você, vamos viver em paz. Briga e guerra, vamos deixar atrás. Refugiados, nós somos capazes. Discriminação não pode ser mais. E essa copa é dos refugiados. Tem América, Ásia e africanos. Quem vai jogar é o mundo inteiro. Então obrigado, Caritas e brasileiros. One nation, every nation, come together as one. Boa tarde, começa agora mais um programa do Editorial J, ao vivo nas redes sociais, aqui do jornalismo da PUC. Hoje você acompanha um telejornal especial da Copa dos Refugiados. O campeonato, que tem como forma de inclusão o futebol, aconteceu nesse mês em Porto Alegre. E nós começamos te mostrando um pouco da cobertura feita por nós, alunos do J, no Instagram. Por aqui os jogos já acabaram e as seleções que se classificaram para a final amanhã são. Estou apoiando a Angola e é uma ótima experiência para nós, né? Quais os idiomas que fala e qual seria a área que ele gostaria de atuar? Líbano, Angola, Senegal e Peru. Também tem um torcedor direto do The Voice. Vamos ver quem está torcendo hoje. Agora são quatro! Vai, Angola! Quatro gols! Os estádios Passo da Areia e Beira Rio foram sede dos jogos da segunda edição da Copa dos Refugiados. Mas a Copa não tratou apenas de futebol. Os jogadores também tiveram a oportunidade de buscar emprego. Todas as cores, todas as raças e todos os sons. A competição teve torcedores apaixonados, integração entre os jogadores e apresentações da Imperadores do Samba e do nigeriano Lumi. É muito importante porque isso traz uma certa, tipo, traz uma reunião entre as pessoas, entendeu? Não só os africanos que estão morando aqui, mas também os outros estrangeiros que estão morando aqui. Na Copa, além de jogar bola, os imigrantes também tiveram a oportunidade de cadastrar seus currículos, como é o caso do Jean. Além de jogar, eu fazer o currículo aqui para conseguir uma vaga. Os currículos foram encaminhados pela Agência de Inovação Social Ponto para empresas da indústria, comércio e serviços do Rio Grande do Sul. O refugiado ou imigrante chega até a gente pergunta qual a necessidade principal, além do emprego, a gente pega o nome, o e-mail, o número de telefone e quais os idiomas que fala e qual seria a área que ele gostaria de atuar. O coordenador da Copa em Porto Alegre também é um refugiado. Foi este Círio quem idealizou estes dois dias para viver o futebol e debater as dificuldades de quem é um imigrante. Machuca muito meu coração de ver essa separação, essa guerra, essa maldade humana que está acontecendo, desigualdade. Então, por isso, estou aqui para ajudar esses meus irmãos de entrar aqui, de lutar para eles, para integrar, para se integrar, para demonstrar, para jogar em nome dos seus países, da bandeira, a minha raça é a humanidade, a minha religião é o amor, a minha pátria é o mundo, sou cidadão do mundo. Amo o Brasil, obrigado povo gaúcho. 8 países e 120 jogadores amadores fizeram parte da Copa dos Refugiados. Entre eles, muitas histórias de saudade e esperança se repetem. É que aqui no Brasil, eles vieram buscar uma vida melhor. Durante o programa, você acompanha essas histórias. Começamos com o imigrante da Venezuela, país que faz fronteira com o Brasil. Eu sou o Daniel, eu sou da Venezuela e eu moro em Porto Alegre. Eu vim para o Brasil porque o país estava numa decadência.
e as coisas no supermercado já não estavam se achando, já estava muito difícil morar lá. E estava bem para viver quando vim para o Brasil, só que estava caindo muito rápido, estava na decadência, então meu pai achou a oportunidade e me trouxe. É muito melhor, eu gostei muito, sei lá, quando a primeira coisa que eu vi foi tipo uma cidade gigante com todo para tu comprar o que tu quiser. Ah, é demais, não posso dizer outra coisa, e ajudam todo mundo. E, tipo, tem muitas pessoas venezuelanas que precisam de ajuda, e essa ajuda do currículo, sei lá. E tudo que estão fazendo aqui, toda a organização, muito bonito. Se tudo melhorar, eu espero retornar, não sei se para viver lá de novo, mas tipo, eu tenho família lá, tenho amigos lá, tenho tudo lá, e espero retornar algum dia para, pelo menos, de visita. Não perdem a esperança, as pessoas não perdem a esperança, e o que não podem passar é perder a esperança. Se perdem a esperança, perdem tudo. E sei que tá difícil demais quando as pessoas estão literalmente morrendo de fome, mas tipo, não podem perder a esperança. E durante os 2 dias da Copa dos Refugiados, quem também esteve lá foi a equipe de foto do Jota. Os meus colegas registraram lances das partidas. Senegal, vencedor da etapa de Porto Alegre, agora vai disputar a Copa do Brasil de Refugiados. Nesta etapa nacional, além do vencedor aqui do estado, participam os vencedores do Rio e de São Paulo. O quarto time vai ser um misto de refugiados de diferentes nacionalidades. E a Copa tem até um hino. Embora o evento reúna diversas nacionalidades, o hino é um só. A composição é de 2 rappers, o camaronês Romeu G e o nigeriano Uchenka. Na letra, o espírito de união que envolve todos os participantes. One nation, every nation, come together as one. Hey, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. One nation, every nation, come together as one. Yeah, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. E a culpa do mundo do refugiado, a galera que eu jogo, eu também estou nessa batida. Não fica calado, é o tempo de gritar go. Quem fica à frente, eu acraso, vamos viver em paz. Com essa discriminação, vamos fazer uma nação. Depende da nossa raça, quem quer julgar é o mundo inteiro. Obrigado, brasileiro. Eu e você, vamos viver em paz. Briga e guerra, vamos deixar atrás. Refugiados, nós somos capazes. Discriminação não pode ser mais. E essa Copa é dos refugiados. Tem América, Ásia e africanos. Quem vai jogar é o mundo inteiro. Então obrigado, Caritas e brasileiros. One nation, every nation, come together as one. Hey, todo mundo,
minha mão. A vida é assim, está em nossa terra, nosso país, para poder viver em paz, esquecer o problema da guerra política. Ser chamado refugiado, viver sozinho no meu canto, sem amigo e ter medo de tudo. Hoje eu tenho a culpa de refugiado, vou fazer parte dessa jogada. Não preciso mandar a boca, porque agora estou aqui a fazer gol. Stop the killing, the fighting. Stop the bloodshed. I'm feeling exciting. And it's godless. Stop the killing of each other right now. Stop the discrimination. Horror. Send us to bad government right now. And let tonight as one be our one. One nation, every nation. Every nation, yeah. Vamos ver a história de um jogador do Senegal, que aliás foi o vencedor da Copa. Senegal, Senegal, mon pays, ma patrie. Eu sou senegalês, eu moro lá no Caxias do Sul. Ma patrie, Senegal. Peuple d'un peuple, adore une fois. C'est mais complicado, né? Não tem serviço lá. Caxias do Sul é mais tranquilo, é cidade mais tranquilo. É cidade boa, não tem racismo. É muito feliz jogar aqui porque é muito legal, é muito bom. Senegal, eu espero votar. Eu quero votar. Esse aqui, ano que vem, outro. Não sei, mas por enquanto não sei, mas eu quero votar. É dinheiro, né? Agora vamos para Guiné-Bissau, um dos países representantes da África Ocidental na Copa dos Refugiados. Meu nome é Felisberto Alberto Mango, sou da Guiné-Bissau, sou estudante aqui no Brasil já há 5 anos, né? Fiz a graduação, agora estou na pós-graduação, mestrado em políticas públicas na URGS. Eu vim para o Brasil como um país que eu acho que tem potencial, principalmente na área da educação. Porto Alegre acho que é uma cidade assim, que eu gosto, porque a forma que foi construída, respeitando a biodiversidade, ambiente, a cidade verde. Depois que eu terminar o mestrado, em princípio, do final de 2019, quero voltar para o meu país dar contribuição, porque, na verdade, vim estudar para ter mais conhecimento para poder contribuir mais na sociedade. Eu gosto sempre de jogar, até aqui também eu jogava lá, eu gosto de assistir também futebol, acompanhava até a seleção do Brasil no meu país. Aqui no cantinho aí, ó. Essa Copa tem uma grande importância, mostrar a solidariedade do povo brasileiro com os outros povos que escolhem o Brasil como um país para viver. Futebol, acho que é muito mais do que um desporto, sabe? Porque junta as pessoas e faz com que a amizade cresça cada vez mais. E você continua acompanhando nossa série de entrevistas com imigrantes que participaram da Copa dos Refugiados. Vamos conferir um representante do Peru. Soy Dani Suárez, soy peruano y vivo hace unos años aquí en Porto Alegre. Yo estaba estudiando lá, estaba haciendo la graduación, la facultad de lá en mi ciudad, Cusco, Perú. Aí eu vi as possibilidades para continuar com os meus estudos, fazer a pós-graduação.
Aí eu vi que a URGS estava melhor posicionada na minha área, então eu decidi vir para aqui. Falta de oportunidade de continuar com os estudos, né? Não tem universidades como aqui, que tem muito mais prestígio. Acho muito importante porque permite eu compartilhar um tempo com mais peruanos que eu não conheço, diferentes histórias, diferentes vivências. Aí a gente pode falar de ser quais são as nossas limitações, compartilhar oportunidades e mais, né? E conhecer mais pessoas de outros países, outras culturas. Se eu quero voltar, eu pretendo voltar. Saudades da família sempre. Vibração, concentração e muita torcida não faltaram durante os jogos. Esses detalhes não passaram despercebidos pelas lentes do Jota. E é com uma fotogaleria que terminamos o programa de hoje. Continue nos acompanhando nas redes sociais e no site do Editorial Jota. Tchau, tchau! One nation, every nation, come together as one. Do we move? Vamos juntos, vamos viver na ação, me dá mão. One nation, every nation, come together as one. Yeah, do we move? Vamos juntos, vamos viver na ação, me dá mão. Ei, a Copa do Mundo do refugiado, a galera que eu jogo, eu também estou nessa partida. Não fica calado, é o tempo de gritar gol. Quem fica à frente ou atrás, vamos viver em paz. Acabou com essa discriminação, vamos fazer uma nação. Depende da nossa raça, quem quer jogar é o mundo inteiro. Obrigado, brasileiro. Eu e você, vamos viver em paz. Briga e guerra, vamos deixar atrás. Refugiados, nós somos capazes. Discriminação não pode ser mais. E essa Copa é dos refugiados. Tem América, Ásia e africanos. Quem vai jogar é o mundo inteiro. Então obrigado, Caritas e brasileiros. One nation, every nation, come together as one. Hey, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. One nation, every nation, come together as one. Yeah, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. One nation, every nation, come together as one. Yeah, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. One nation, every nation, come together as one. Yeah, todo mundo, vamos junto, vamos viver na ação, me dá mão. A vida é assim, está em nossa terra, nosso país, para poder viver em paz. Esquecer o problema da guerra política. Ser chamado refugiado, viver sozinho do meu canto. Sem amigo, eu tenho medo de tudo. Hoje tenho a culpa de refugiado. Vou fazer parte dessa jogada. Não preciso mandar a boca, porque agora estou aqui a fazer gol. Stop the